Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe o passo a passo desse lindo porta-papel, bem simples e bem facinho de fazer também. Eu vou deixar o link das outras peças que eu já fiz desse joguinho na descrição do vídeo. Vou estar tá mostrando para vocês a parte de trás, para vocês ver como que ficou. E essa é a parte de trás. Eu vou deixar o link da lista de materiais do peso dessa peça, das medidas, tudo certinho na descrição do vídeo. E se você está chegando agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve e ative o sininho para receber todas as minhas videoaulas. Toda semana tem aula aqui no canal com peças fáceis e econômica. Não esquece de deixar um joinha aí para mim e bora para nossa aula! Eu vou iniciar o meu trabalho com quarenta e nove correntinhas, fiz a primeira correntinha, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito nove vou completar aqui até ficar com 49 correntinhas e volto já completei as 49 correntinhas vou contar aqui voltando uma duas três quatro cinco seis sete na sétima correntinha eu seguro laço e faço um ponto alto na sétima correntinha desta forma na próxima correntinha de base, eu faço um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. Olha só, essa argolinha aqui é onde eu vou trabalhar a parte oval. Então, eu fiz aqui um bloquinho de três pontos altos, faço duas correntinhas de separação. Pulo duas correntinhas de base, venho na próxima e faço um ponto alto. Na próxima correntinha de base, um ponto alto. Na próxima, um ponto alto. Já tenho dois bloquinhos de três pontos altos. Faço duas correntinhas de separação. Pulo duas correntinhas de base, venho na próxima e faço. O meu bloquinho de três pontos altos, um ponto alto para cada correntinha que eu tenho de base. E aqui eu vou seguindo desta forma, já tenho três bloquinhos, vou ficar com o um total de nove bloquinhos, vou completar o meu e volto. Completei o meu, fiz os nove bloquinhos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Se vocês quiserem fazer maior, vocês vão ter que aumentar as correntinhas no início, e esses bloquinhos aqui que eu fiz de três pontos altos, tem que terminar com o um número ímpar. Aqui eu fiz com nove, vocês podem estar fazendo com 11 ou então com 13, tá bom? Tem que ser um número ímpar para depois dar tudo certinho a contagem no bico de acabamento. Então, vamos continuar aqui. Vou fazer seis correntinhas desse lado. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis, venho nesse ponto alto e faço um ponto baixíssimo desta forma, olha só, tem uma alcinha aqui desse lado, e desse lado também aqui. Eu subo cinco correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco. Laço, venho aqui dentro desse espacinho, dentro desse espacinho aqui de duas correntinhas, e faço três pontos altos: um, dois. E três, desta forma, olha só, faço duas correntinhas de separação aqui no espacinho de duas correntinhas. Faço três pontos altos: um, dois e três, e aqui eu sigo desta forma na parte reta, vou fazendo duas correntinhas de separação. E colocando três pontos altos em cada espacinho de duas correntinhas que eu tenho aqui de base, vou completar o meu, chegando na parte oval, eu volto. Completei o meu, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinhos de três pontos altos. Chegando desse lado, faço duas correntinhas de separação. Pulo esses dois pontos altos, venho em cima desse último ponto alto e faço um ponto alto. Aqui na parte oval, faço duas correntinhas de separação e um ponto alto aqui dentro desse espacinho aqui das seis correntinhas. Faço duas correntinhas de separação um ponto alto aqui dentro do espacinho e aqui eu vou seguindo fazendo duas correntinhas de separação e colocando um ponto alto dentro desse espacinho até ficar com um total de seis pontos altos já tenho três faço duas correntinhas de separação e o quarto ponto alto duas correntinhas de separação o quinto ponto alto duas correntinhas e o sexto ponto alto. Olha só: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, faço duas correntinhas de separação e venho em cima desse ponto alto, desse primeiro ponto alto aqui na parte reta, faço um ponto alto. Ficou assim. Na parte reta, sigo fazendo duas correntinhas de separação e fazendo três pontos altos sobre cada espacinho de duas correntinhas que eu tenho de base, duas correntinhas e três pontos altos no espacinho de duas correntinhas. Sigo desta forma, quando chegar do outro lado, na parte oval, eu volto. Completei os meus oito bloquinhos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, desse lado também. Aqui eu faço duas correntinhas, pulo esses dois pontos altos, venho em cima desse último ponto alto e faço um ponto alto. Desse lado aqui na parte oval, faço a mesma coisa que eu fiz do outro lado. Duas correntinhas de separação. Um ponto alto aqui dentro dessa argolinha. Duas correntinhas de separação. O ponto alto dentro da argolinha. Duas correntinhas. O ponto alto. Duas correntinhas. Aqui eu já tenho quatro pontos altos. Faço duas correntinhas, o quinto ponto alto, duas correntes e o sexto ponto alto. Completei aqui a minha parte oval desse lado. Aqui eu faço duas correntinhas. Para fechar aqui, eu faço assim conto as correntinhas de baixo para cima uma duas na terceira na terceira correntinha fecho com ponto baixíssimo olha só desta forma vou fazer aqui uma correntinha e vou cortar o meu fio porque agora eu vou começar a fazer com outra cor mas se vocês estiver fazendo de uma cor só não precisa cortar o fio agora faço uma correntinha Corto aqui, tiro a minha agulha e já volto com a outra cor. Peguei minha outra cor e vou prender no mesmo lugar aonde eu arrematei. Eu vou prender aqui nesse mesmo lugar para não confundir vocês se vocês estiver fazendo de uma cor só. Vou prender aqui com um nozinho, bem firme. Pego no mesmo lugar aonde eu prendi o meu fio e vou subir aqui três correntinhas, uma, duas e três. Aqui dentro desse espacinho de duas correntinhas eu faço mais dois pontos altos, um e dois, desta forma faço duas correntinhas de separação e sigo aqui colocando os três pontos altos para cada duas correntinhas que eu tenho aqui de base na parte reta. Desta forma. Chegando na parte oval eu volto. Completei o meu. Chegando aqui, antes de chegar na parte oval, aqui no finalzinho, eu faço duas correntinhas. Nesse espacinho de duas correntinhas, coloco dois pontos altos. Um e dois. Em cima desse último ponto alto aqui, coloco um ponto alto. Olha só. Agora vamos fazer a parte oval. Faço duas correntinhas de separação. Em cima desse primeiro ponto alto, faço dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Um e dois, faço duas correntinhas de separação. No próximo ponto alto, coloco dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Aqui nessa parte oval, vai ser dessa forma: vou fazendo duas correntinhas de separação. E dois pontos altos para cada um ponto alto que eu tenho de base, duas correntinhas. No próximo ponto alto, dois pontos altos, duas correntinhas. Venho para o próximo ponto alto e faço dois pontos altos. Duas correntinhas. No próximo, dois pontos altos. Olha só, ficou dessa forma. Fiz aqui os seis pontos altos aqui da parte oval... Faço duas correntinhas e aqui na parte reta, em cima desse primeiro ponto alto, coloco um ponto alto. No espacinho de duas correntinhas, coloco os dois pontos altos. Um e dois. Desta forma, faço duas correntinhas. E sigo aqui colocando os meus três pontos altos para cada espacinho de duas correntinhas aqui na parte reta. As duas partes retas sempre tem que ficar iguais e as duas partes ovais também iguais. Vou completar aqui, chegando na parte oval, eu volto. Cheguei na parte oval. Faço duas correntinhas de separação... E os dois pontos altos para cada ponto alto que eu tenho de base: duas correntes, dois pontos altos no próximo ponto alto, duas correntes, dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos, duas correntinhas. No próximo, dois pontos altos, duas correntes. E dois pontos altos. Completei toda a minha parte oval. Faço duas correntinhas. Venho nessa primeira correntinha aqui, ó. Subi três correntinhas. Venho nessa primeira e faço um ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e cortar o fio. Puxo minha agulha e já volto com a outra cor. Peguei minha outra cor e prendi nesse espacinho de duas correntinhas com nozinho. Aqui foi onde eu arrematei. Se vocês estiver fazendo de uma cor só, é só ir caminhando com pontos baixíssimo até chegar aqui dentro desse espacinho de duas correntinhas. Aqui eu vou subir três correntinhas. Uma, duas e três, faço mais dois pontos altos aqui dentro, contando com as três correntinhas. Três pontos altos, e vou seguindo aqui na parte reta, fazendo duas correntinhas e os três pontos altos nos espacinhos de duas correntinhas. Chegando na parte oval, eu volto. Completei aqui, já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinhos. Faço duas correntinhas e nesse espacinho de duas correntinhas, antes de chegar aqui nesses dois pontos altos da parte oval, eu faço três pontos altos aqui também. Na parte oval. Faço duas correntinhas. Nesse primeiro ponto alto, vou fazer um ponto alto. No segundo ponto alto, faço um aumento: dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Já fiz um e faço o segundo. Então, eu fico com três pontos altos. Faço duas correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto alto. No segundo ponto alto, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. Duas correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto alto. No segundo, dois pontos altos no mesmo ponto alto de base. E vou seguindo desta forma, duas correntinhas. Primeiro ponto alto, dois pontos altos. Perdão, um ponto alto no primeiro ponto alto. Segundo ponto alto, dois pontos altos. Duas correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto alto. No segundo, dois pontos altos. Duas correntes, primeiro ponto alto. Um ponto alto, no segundo, dois pontos altos. Completei a minha parte oval, olha só. Faço duas correntinhas, nesse espacinho de duas correntinhas, faço três pontos altos. faço duas correntinhas e aqui eu vou seguindo fazendo três pontos altos para cada duas correntinhas que eu tenho de base. Vou completar aqui o meu, chegando na parte oval eu volto. Chegando na parte oval desse lado, faço duas correntinhas nesse espacinho de duas correntinhas, os três pontos altos. Faço duas correntinhas. Nesse primeiro ponto alto, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos. Então, sigo aqui fazendo as duas correntinhas. No primeiro ponto alto, um ponto alto. E no segundo, dois pontos altos. Igual fizemos do outro lado. Vou completar aqui, chegando no início para fechar. Eu volto. Completei o meu. Aqui eu faço duas correntinhas. Nesse espacinho aqui, de duas correntinhas, coloco esse pedaço de fio para esse lado, para poder esconder ele aqui, e faço os meus três pontos altos aqui nesse espacinho. Olha só. Faço duas correntinhas. Venho na primeira das três correntinhas que eu subi no início e fecho aqui com ponto baixíssimo. Aqui, gente, eu fico com o um total de 32 bloquinhos de três pontos altos. Por toda a minha volta, eu tenho 32 bloquinhos de três pontos altos, tá bom? Vou fazer aqui uma correntinha e vou cortar o fio. E já volto com a outra cor. Já prendi o meu fio no espacinho de duas correntinhas, subo três correntinhas: uma, duas e três. Faço mais dois pontos altos: um e dois, ficando com três pontos altos. Faço duas correntinhas no próximo espacinho de duas correntinhas, faço três pontos altos. Essa carreira aqui é bem facinho. Vou seguindo aqui fazendo três pontos altos sobre cada espacinho de duas correntinhas que eu tenho aqui de base. Na parte oval também, nos espacinhos de cada duas correntinhas que eu tenho aqui de base, eu vou colocando os três pontos altos. Vou completar aqui por toda a volta. Quando chegar no início, eu volto. Finalizei o meu por toda a volta, chegando no início. Faço duas correntinhas. Fecho na primeira das três correntinhas com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, corto o fio, puxo a agulha e já volto com outra cor. Já prendi o meu fio no espacinho de duas correntinhas. Vou subir três correntinhas, uma, duas e três. Faço mais dois pontos altos, um, e dois pontos altos, ficando com três pontos altos. Faço duas correntinhas no próximo espacinho, três pontos altos. Aqui eu vou seguindo fazendo os meus. Bloquinhos de três pontos altos na parte reta. Eu vou fazer até ficar com oito bloquinhos desse daqui de três pontos altos. Porque quando chegar aqui, eu volto. Vou fazer apenas oito. E antes de chegar aqui na parte oval, eu volto. Porque aqui eu vou acrescentar mais pontos para não ficar repuxando aqui na parte oval. Fiz aqui os oito bloquinhos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora na parte oval, vou começar a fazer quatro pontos altos. Faço duas correntinhas nesse espacinho de duas correntinhas. Faço quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Duas correntinhas no próximo espacinho: quatro pontos altos. Duas correntes. No próximo espacinho, quatro pontos altos. Duas correntes. Venho para o próximo espacinho e faço quatro pontos altos. Duas correntes no próximo espacinho, quatro pontos altos, olha só, vamos fazer aqui o último da parte oval, duas correntinhas. E quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Então aqui a parte oval ficou assim: fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis grupinhos com quatro pontos altos. Agora na parte reta continuo fazendo as duas correntinhas. E agora vai ser três pontos altos. Um, dois, e. Deixa eu só arrumar aqui que escapou. Três. Vou completar aqui a parte reta, chegando na parte oval, eu volto. Já cheguei na parte oval, deixa eu só voltar aqui, depois aqui. Dos quatro pontos altos, começando aqui na parte reta, os bloquinhos de três pontos altos. Te, fiz aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez bloquinhos. Agora, na parte oval, vou começar a fazer com quatro duas correntinhas e faço os quatro pontos altos: um, dois, três. E quatro, e aqui eu sigo fazendo as duas correntinhas e colocando na parte oval os quatro pontos altos até ficar com seis grupinhos de, de quatro pontos altos aqui na parte oval. Quando eu completar os seis grupinhos, eu volto. Completei os seis grupinhos na parte oval, na parte reta, eu continuo fazendo as duas correntinhas e agora com três. Pontos altos um, dois e três, duas correntinhas. Venho nesse espacinho e faço os três pontos altos, faço duas correntinhas. Na primeira das três correntinhas fecho com ponto baixíssimo. Vou caminhar com pontos baixíssimo até chegar dentro desse espacinho de duas correntinhas. No próximo ponto alto eu faço um ponto baixíssimo. No próximo um ponto baixíssimo. No espacinho de duas correntinhas um ponto baixíssimo. Cheguei aqui. Vou fazer uma correntinha, laço, venho para o próximo espacinho de duas correntinhas e faço quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Faço três correntinhas: uma, duas e três. Pego nessas duas alcinhas voltando. E faço um pontinho picô. Laço, volto no mesmo espacinho e faço mais quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Olha só, dessa forma. No próximo espacinho, já venho direto nesse espacinho das duas correntinhas e faço um ponto baixo. Laço, venho para o próximo espacinho de duas correntinhas e faço quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Subo três correntinhas. Faço o pontinho picô, pegando nessas duas alcinhas e faço um ponto baixo. Laço, volto no mesmo espacinho e faço quatro pontos altos: um, dois, três. E quatro, venho para o próximo espacinho de duas correntinhas e faço um ponto baixo. Olha só, já fiz aqui dois biquinhos e eu vou seguindo aqui na parte reta, fazendo os meus biquinhos. No próximo aqui, eu faço um biquinho, no próximo, um ponto baixo. Vai intercalando. Eu vou fazer até aqui. Vou fazer um biquinho, depois um ponto baixo. Vou fazer até aqui porque. Aqui na parte oval vai mudar um pouquinho, porque eu vou começar a fazer com cinco pontos altos o biquinho para não repuxar aqui na parte oval. Então, eu vou completar e já volto. Completei aqui, então, eu fiz apenas três biquinhos. Agora, começo a fazer com cinco. Venho aqui já direto nesse espacinho de duas correntinhas e faço cinco pontos altos. Um, dois, três quatro e cinco pontos altos faço três correntinhas o pontinho picou e mais cinco pontos altos um dois três quatro e cinco venho no próximo espacinho de duas correntinhas e faço um ponto baixo aqui eu vou seguindo desta forma com cinco pontos altos na parte oval e já volto para falar para vocês o total que eu vou fazer aqui com cinco pontos altos olha só aqui na parte oval eu fiz um dois três quatro biquinhos com cinco pontos altos. Aqui na parte reta eu continuo fazendo os biquinhos com quatro pontos altos. Eu vou fazendo aqui, eu vou ver até onde eu vou fazer aqui, quantos que eu vou fazer e volto com vocês. Finalizei o meu aqui, olha só. Aqui na parte reta, depois aqui que eu fiz esse daqui, esse último aqui com cinco pontos altos. Aqui na parte reta, eu fiz um, dois, três e quatro biquinhos. Fiz os quatro biquinhos aqui na parte reta. Agora, eu vou começar a fazer com cinco. Na parte oval, antes aqui, ó, aqui eu tenho quatro pontos altos. Nesse espacinho aqui, antes de chegar nos quatro pontos altos, eu vou fazer com cinco. Então, faço aqui os cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, e cinco, subo as três correntinhas. Faço o pontinho picô, e mais cinco pontos altos, um, dois, Três, quatro e cinco. Venho no espacinho de duas correntinhas e faço um ponto baixo. Laço, venho para o próximo espacinho e faço cinco pontos altos. Um, dois,. Eu vou completar aqui esse último biquinho aqui com cinco pontos altos. O pontinho picou e cinco pontos altos. Vou completar esse último aqui e já volto. Completei o meu biquinho aqui, olha só. Vou fazer assim: fiz aqui os cinco pontos altos. Ao invés de fazer o ponto baixo aqui dentro desse espacinho de duas correntinhas, eu faço aqui, ó, nesse último ponto alto. Conto um, dois, três, no quarto ponto alto. Eu vou fazer um ponto baixo. Desta forma. Aqui, nesse espacinho de duas correntinhas, faço dois pontos baixos. Fiz um, dois. Em cima desse primeiro ponto alto, eu faço um ponto baixo. Olha só, então, fiquei com quatro, quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Vou laçar. Aqui é onde eu vou. Esses quatro pontos baixo é onde eu vou trabalhar depois para colocar a argolinha. Laço e faço os cinco pontos altos aqui no próximo espacinho de duas correntinhas. Fiz os cinco pontos altos, faço três correntinhas, o pontinho picou e mais cinco pontos altos no mesmo espaço: um, dois, três, quatro e cinco. Venho para o próximo espacinho e faço um ponto baixo. Olha só, desta forma. Aqui nesse espacinho, eu vou fazer mais um biquinho com cinco pontos altos, depois um ponto baixo, e esse último aqui vai ser com quatro pontos altos, porque estamos aqui na parte reta. Então, vou fazer um com cinco. E outro com quatro. Vou finalizar aqui, e já volto. Olha só, finalizei aqui. Então fiz aqui um com cinco e um com quatro. Agora venho nessa correntinha, essa primeira correntinha que eu fiz aqui no início. Eu vou fazer um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, vou cortar o meu fio. Já volto pra gente fazer essa parte aqui de cima da argolinha. Peguei minha argola, vou prender o meu fio dentro da argola. Com um nozinho bem firme. E aqui eu vou preencher essa argola toda de pontos baixos. Pego meu fio, faço o primeiro ponto baixo, deixo esse pedaço de fio para esse lado para escondendo e vou seguindo aqui fazendo pontos baixos para preencher toda essa argola. Aqui não tem uma quantidade certa de ponto, é só ir fazendo até preencher toda ela. Olha só, bem, bem facinho, é só ir preenchendo ela toda. De pontinhos baixos, eu vou completar aqui o meu. Quando chegar no início, para fechar, eu volto. Já preenchi toda a minha argolinha. Olha só, vou pegar no segundo ponto baixo e vou fechar com ponto baixíssimo. Já fechei. Vou subir 11 correntinhas uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez e onze fiz as onze correntinhas agora vou prender aqui no meu porta papel então vou começar a fazer aqui deixa eu colocar aqui bem certinho para dar para vocês ver tudo certinho eu vou começar a aprender nesse primeiro ponto alto, olha só, aqui em cima. Onde eu tenho aqui os quatro pontos baixos, é aqui que eu vou prender. Então eu vou começar aqui, ó, nesse primeiro ponto alto, nesse biquinho aqui. Olha só, deixa eu mostrar bem aqui para vocês. Vai ser aqui em cima que eu vou fazer, aqui vou prender a minha argola. Então eu vou vir nesse primeiro ponto alto aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Deixo minha argolinha em cima e vou prender nesse primeiro ponto alto, ó, com ponto baixo, pego nesse primeiro ponto alto e prendo com ponto baixo depois do meu biquinho aqui, eu tenho o ponto alto, então eu prendi nesse ponto alto. Agora, eu vou subir 11 correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco. 6 7 8 9 10 e 11 vou lá em cima na minha argolinha no segundo ponto baixo olha só bem do ladinho aqui no segundo ponto baixo eu vou prender com um ponto baixo Desta forma, olha. olha só como está ficando. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha só. Agora eu desço 11 correntinhas. Uma, duas, três. Vou completar aqui as 11 e volto. Completei as 11 correntinhas. Vou pular aqui dois pontos altos um e dois venho no próximo e prendo com ponto baixo subo onze correntinhas uma duas três vou completar e volto subi aqui as onze correntinhas vou vir lá na minha argolinha de novo aqui bem do ladinho aqui desse do, aonde nós prendemos, venho bem do lado, no ponto baixo e faço um ponto baixo. Agora, vou descer 11 correntinhas. Uma, duas, três. Vou completar aqui e volto. Desci aqui as 11 correntinhas, olha só como que está ficando. Vou pular aqui embaixo dois pontinhos altos melhor pulo esse ponto alto e aqui é um ponto baixo então eu pulo esse ponto alto e esse ponto baixo venho no próximo ponto baixo e prendo aqui com um ponto baixo subo as onze correntinhas uma duas três vou completar e volto completei as onze correntinhas vou novamente lá em cima na minha argolinha Venho no próximo pontinho baixo. E faço um ponto baixo. Deixa eu só arrumar aqui, que aqui eu não peguei bem certinho. Fiz o ponto baixo, olha só como está ficando. Depois é só vocês ir arrumando aqui para ficar tudo certinho. Olha só. As alcinha, como tem que ficar. Vou fazer as 11 correntinhas aqui para descer e volto. Fiz as 11 correntinhas para descer. Pulo esses dois pontos baixos, venho no próximo e faço um ponto baixo. Vou subir as 11 correntinhas e já volto. Subi aqui as 11 correntinhas, olha só como que está ficando, uma sobe, uma desce, uma sobe, uma desce, olha só. Subi as 11, vou lá em cima novamente na argolinha, no próximo ponto baixo, eu faço um ponto baixo. Desço as 11 correntinhas, vou completar e volto... Completei as 11 correntinhas. Aqui embaixo, eu pulo um e dois pontos altos. Venho aqui nesse ponto alto e faço um ponto baixo. Subo as 11 correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. Vou lá em cima na minha argolinha. E faço um ponto baixo. Olha só. Aqui eu completei todas. Aqui. É só ajeitar tudo certinho. E olha só como que ficou. Eu comecei aqui antes desse biquinho, aqui nesse ponto alto. E terminei aqui nesse outro ponto alto aqui também, antes desse biquinho aqui. Aqui eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez alcinhas. Olha só, contando de duas em duas: uma, duas, três, quatro e cinco. Aqui é onde a gente parou, eu vou começar a preencher aqui de pontos baixos. Então, eu vou virar aqui o meu trabalho do lado avesso. Olha só, essa parte aqui é a parte de trás. E vou preenchendo aqui de pontos baixos. Vou preencher aqui, essa parte aqui, aonde tem o ponto baixo aqui de base, eu vou colocando um ponto baixo para cada ponto baixo que eu tenho aqui de base da minha argolinha. Vou fazer aqui por toda a volta. Quando chegar no início, eu volto. Já preenchi aqui toda de pontos baixos por toda a volta. Chegando aqui, eu pego bem nesse ponto baixo aqui da alcinha e faço um ponto baixíssimo. Olha só. Faço uma correntinha, vou cortar o meu fio, puxo minha agulha. Aperto aqui, esse aqui é o lado de trás, o lado da frente é esse aqui. Olha só, fica dessa forma. Olha só. Para arrematar aqui, eu viro aqui do lado avesso, divido essa linha aqui em duas partes. Duas partes iguais. Vou puxar uma alcinha aqui. Para trás e aqui é só amarrar aqui com os dois ou três nozinho: dei um dois e três, depois é só cortar aqui de um lado, e do outro essa parte aqui já está pronta agora nós vamos fazer a parte de trás a redinha vou começar a fazer a minha redinha eu vou fazer a redinha primeiro e depois eu vou costurar ela na parte de trás do porta papel para fazer a redinha eu vou iniciar com 25 correntinhas uma duas três quatro cinco vou completar aqui até ficar com 25 correntinhas e volto. Já fiz as 25 correntinhas. Vou contar voltando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sétima correntinha, seguro laço e faço o meu ponto alto na sétima correntinha. Olha só, dessa forma. Faço duas correntinhas de separação. Pulo. Dois, duas correntinhas de base, uma, duas, venho na próxima e faço o um ponto alto. Faço duas de separação, pulo duas correntinhas de base, venho na próxima e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois... Duas correntinhas de base, venho na próxima e faço um ponto alto. Aqui eu vou seguindo até ficar com sete quadradinhos. Já tenho um, dois, três, quatro. Vou completar aqui os outros três e volto. Completei aqui, fiz aqui os sete quadradinhos. Agora eu subo cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Viro o trabalho. Venho na próxima correntinha de base e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. E sigo aqui desta forma até ficar com sete quadradinhos novamente. Chegando aqui desse lado, eu faço duas correntinhas. Ponto aqui uma, duas correntinhas. Na terceira, eu faço meu ponto alto, subo cinco correntinhas: uma, duas, três, quatro e cinco. Viro o trabalho, venho na próxima corrente perdão, no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. E assim eu vou seguindo desta forma. Chegando do outro lado, eu volto. Completei o meu, chegando aqui, duas correntinhas, toda vez que chegar aqui, Pulo duas correntinhas na próxima, faço ponto alto. E toda vez que eu for iniciar uma carreira, eu subo cinco correntinhas, viro o trabalho e ponto alto em cima de ponto alto. Então, gente, eu vou dar uma adiantada aqui, vou fazer a minha redinha, eu vou fazer aqui 30 e três carreiras, contando com essas daqui que a gente já fez, vou ficar com um total de 33 carreiras. Então vou completar o meu e volto. Olha só, já fiz as 33 carreiras contando a partir desta primeira. Olha só como ficou. Se vocês precisar fazer mais carreirinhas, pode fazer. O importante é terminar com o um número ímpar, igual eu fiz aqui, 33 carreiras, tá bom? Agora eu faço assim. Eu vou deixar um pedaço de fio aqui, ó, para poder costurar essa parte aqui no porta-papel. Vou costurar com agulha de tapeceiro. Então eu vou deixar um pedaço aqui de fio. Vou cortar aqui. Deixei, olha só, um pedaço de fio para poder costurar. E aqui eu vou fazer uma correntinha e vou puxar esse fio aqui, ó. Puxo assim, ó, até ele passar todinho. Depois é só dar uma puxadinha aqui. Pra não. Eu fiz assim para não desmanchar aqui, tá bom? Agora eu vou pegar o porta-papel pra gente poder costurar. Olha só, gente. Agora eu vou costurar a minha telinha nessa parte de baixo aqui do meu porta-papel. Aqui eu vou costurar nessa carreira aqui, ó, nessa carreira salmão aqui. Vou costurar ela aqui. Estou mostrando aqui por cima para vocês ver melhor. Então vamos começar a costura. Já peguei minha agulha. Vou colocar o fio aqui dentro da agulha. Passo ele. Apenas uma parte, olha só. Deixa assim, ó. Dessa forma. Olha só. E aqui eu vou vou deixar assim para vocês ver melhor. Eu vou começar a fazer a minha costura aqui da parte de baixo do porta-papel. Pego a minha telinha Vou passar aqui primeiro nesse ponto alto. Passei. Agora eu vou vir aqui. Nessa carreira eu vou ajeitar tudo certinho aqui, ó. Só centralizar aqui tudo certinho e começar a fazer a costura. peguei já nesse daqui, nesse primeiro ponto alto. Agora eu pego aqui, ó, nesse ponto alto, aonde eu quero que fica, tudo certinho, e vou juntando aqui, ó. Olha só, dessa forma. E aqui eu vou pegando uma alcinha aqui do meu da minha correntinha, da minha telinha e vou pegando no ponto alto aqui do meu porta-papel, vou pegando duas alcinhas para não aparecer lá do outro lado e vou costurando. Olha só, pego uma alcinha da telinha e uma do ponto alto do porta-papel e vou fazendo desta forma. Volto aqui na telinha, pego uma alcinha, pego no ponto alto e faço a costura. Então aqui não tem muito segredo não, é só centralizar aqui e ir fazendo a costura. Pego na telinha. Aqui eu pego nesse ponto alto, olha só. Com cuidado para não Aparecer do outro lado. Na telinha, pego uma alcinha. E do outro lado, aqui, no porta-papel. Vou costurando desta forma. Bem simples, tá bom? Olha só. Aí, eu vou fazendo aqui, vou terminar de costurar. Quando chegar aqui desse lado, eu volto. Já estou terminando aqui a minha costura. Está ficando desta forma. Quando chegar aqui, eu vou costurar apenas duas correntinhas. Aqui eu tenho cinco correntinhas. Eu vou costurar apenas essas duas correntinhas. Então, eu venho nesta correntinha. Pego uma alcinha do ponto alto lá de trás. E faço a costura. A segunda correntinha, uma alcinha lá de trás, e faça a minha costura. Então, aqui, eu, olha só, eu terminei de costurar aqui a parte de baixo. Aqui, eu vou passar novamente nessa última correntinha e nesse último ponto alto do porta-papel. E vou fazer aqui, assim, ó. Passei. Agora, essa alcinha aqui, eu passo aqui dentro dessa laçadinha, ó. Passo a agulha aqui dentro. E puxo. Aperto bem aqui. Aqui é só cortar aqui desse lado. A parte de baixo aqui já tá pronta. Depois é só arrematar aqui. Agora, vamos costurar a parte do meio. Nós já vamos costurar... No meio, mas deixa eu mostrar aqui para vocês. É normal a telinha ficar assim, ó, maior do que o porta papel, porque dessa forma vai caber o papel aqui e não ficar muito apertado os papel, tá bom? Então é assim mesmo, tem que ficar maior do que o porta papel. Olha só, para vocês saberem aonde que a gente vai costurar a telinha aqui no meio, eu fiz aqui uma marcação. Eu contei aqui, ó, depois dessa parte oval aqui, eu contei um, dois, três, quatro, no quinto bloquinho de três pontos altos, nesta mesma direção, eu fiz uma marcação aqui, porque nós vamos fazer a, a nossa costura desse lado até esse lado aqui, no meio, tá bom? Então, vamos começar aqui a costura da parte do meio. Para fazer a costura do meio, eu conto a partir dessa primeira carreira: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, 15, 16, 17. Essa carreira de número 17 é a que a gente vai costurar lá no meio. Então, aqui na carreira 17, eu faço desta forma: eu vou dobrar dobro na carreira 17 para mim poder ter essa marcação para poder costurar lá. Olha só. Deixa eu mostrar bem direitinho aqui para vocês. Dobrei aqui tudo certinho, ó. Junto uma um ponto alto com o outro, o da frente e o de trás, deixo tudo certinho para poder encaixar lá. No meio e fazer a costura. Agora, eu vou vir aqui... Onde eu fiz a minha marcação. E vou fazer a minha costura. Centralizo tudo certinho aqui, ó. Dobrei. Centralizo certinho aonde vai ficar. Vou começar a costurar desta ponta até a outra ponta. Vou pegar... A agulha, já peguei a agulha, passei a linha novamente, deixando uma ponta menor e outra maior, desta forma. Vou pegar aqui, já arrumei aqui tudo certinho, onde eu vou fazer a minha costura. Pego nesse primeiro ponto alto, pegando os dois pontos altos, o da frente e o de trás, passo aqui. Deixo um pedaço de fio assim, dessa forma, para depois fazer o arremate. E venho aqui onde eu fiz a minha marcação. Pego aqui nesse. Aqui, ó. Vou pegando aqui apenas uma alcinha para não aparecer lá do outro lado. E faço aqui. Dou uma puxadinha aqui, ó. Não puxo tudo. Deixo um pedaço de fio. Eu vou tirar aqui essa marcação para ficar mais fácil. Já vou remover ela aqui. Tirei. Faço desta forma, depois eu venho na próxima correntinha, pegando apenas uma alcinha, pego aqui nesse ponto alto e vou fazendo a costura. Olha só. Deixa esse pedaço aqui. Para arrematar depois, pego uma alcinha e vou costurando. Vou costurando pegando uma alcinha aqui do ponto alto da redinha e vou pegando nos pontos altos da parte do porta-papel. Pegando apenas duas alcinhas para não aparecer do outro lado. Uma alcinha. Olha só como está ficando. Pego uma alcinha. Uma alcinha aqui também. E vou costurando. O importante é ter cuidado aqui para pegar apenas as duas alcinhas para não aparecer a costura do outro lado, e assim eu vou seguindo dessa forma, vou fazer aqui a minha costura. Até chegar lá do outro lado, vou deixando tudo certinho aqui, ó, vou arrumando para poder costurar até aqui, ó, nessa carreira aqui. Dá tudo certinho aqui, ó. Só vocês ir centralizando, arrumando tudo certinho, que vai ficar tudo bonitinho, tá bom? Então vou terminar de costurar o meu e volto. Estou terminando aqui a minha costura. Deixa eu fazer esse cantinho aqui com vocês. Pego aqui na telinha. E no ponto alto aqui atrás. Aqui eu pego nesses dois ponto alto aqui, ó, o da frente e o de trás junto, e pego aqui também no porta-papel. Então, eu terminei aqui de costurar aqui no meio, venho no mesmo lugar. Passo mais uma vez. Passo aqui dentro dessa alcinha. Puxo aqui. Aqui é só cortar. Agora nós vamos costurar aqui a parte de cima. Olha só como que ficou aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ficou desta forma. Deixa eu mostrar do outro lado. Não passa a costura desse outro lado, tá vendo? E aqui eu contei as 16 carreiras e preguei na carreira 17. Agora aqui ficou com 16 carreiras: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Essa daqui agora. Eu vou fazer a costura aqui em cima. Da mesma forma que eu fiz lá embaixo. Eu vou juntar aqui, ó, vai ser nessa carreira também aqui que eu vou costurar. Junto aqui, centralizo tudo certinho. Vou ajeitar aqui o meu e já volto pra gente costurar. Vamos começar a costurar aqui em cima. Conto aqui a correntinha. Uma, duas, na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Uma, duas, na terceira, coloco a minha agulha, deixo um pedaço de fio para fazer o arremate. Vou vir aonde eu vou começar a costurar. Venho nesse ponto alto aqui, pego duas alcinhas e faço a união desta forma, sem puxar muito para não puxar. A linha toda aqui. Já venho no, na próxima correntinha da telinha e pego o ponto alto do porta-papel. Aqui eu posso puxar bem no ponto alto aqui da telinha. E aqui eu pego nesse ponto alto, venho nessa correntinha da telinha, pego o ponto alto, na próxima correntinha e no ponto alto. Aqui de trás, no ponto alto da telinha e nesse ponto alto de trás. E assim eu vou seguindo desta forma, gente, fazendo a minha costura. Olha só. Vou costurar aqui, desse lado, até chegar aqui do outro lado. Chegando do outro lado, eu volto. Finalizei minha costura da parte de cima. Aqui eu cheguei desse lado, conto aqui uma, duas na terceira correntinha, pego na terceira, ponto alto lá de trás e faço aqui a minha última. Passo de novo no mesmo lugar. E aqui é só passar aqui dentro, puxo e corto o meu fio. Eu vou mostrar aqui para vocês como que eu faço o arremate. Vou fazer apenas um e os outros vocês vão fazer da mesma forma. Eu divido a minha, a minha linha, desculpa, em duas partes iguais, passo uma alcinha. Pego aqui ó introduzo minha agulha, passo uma alcinha da linha depois é só dar aqui dois ou três nozinho bem firme vou dar três bem firme olha só e aqui é só cortar de um lado e do outro. Deixa eu mostrar para vocês aqui a parte de trás. A telinha fica assim, ó. Bem afogadinha mesmo, ó, desta forma, ó. A outra de baixo. Para ficar o espaço bem legal pra gente colocar o papel. Deixa eu colocar o primeiro aqui para vocês verem. Olha só. Ó, coloquei o primeiro. Vou colocar o segundo. Olha aqui. Desta forma. Vou mostrar aqui por cima para vocês. Olha que lindo que fica aqui na parte de trás também. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Aguardem as próximas aulas. Não esquece de deixar um joinha aí para mim. Fiquem todos com Deus. Beijos e até a próxima!